Aí pessoal, quando vai dar na partida da moto, a moto desliza a partida, desliza livre, como se fosse motor de partida ali que tivesse livre. É só girando, livre. Olha aqui, ó. Probleminha aqui que pode ser. Pode ser não, com certeza é na sua. Tá vendo aqui? Placa da partida. Porque ela é cheia desses roletezinhos aqui, ó. Isso aqui já nem... As molinhas que tinha aqui já quebrou tudo. Tem uma molinha aqui dentro. Aqui já tava toda esfarelada. Aqui, ó, como é que ela é. Esse roletezinho, cada um com sua molinha. Aí estraga as molas, primeiro as molas que estraga. Aí quando dá na partida e desliza isso aqui, ó. Desliza. Tchum, faz aquele barulho. Tchum, deslizando. É isso aqui, ó. Que desliza aqui dentro. Que não tá travando mais. Aí, ó. Beleza? Se a sua tá acontecendo isso, provavelmente o problema é esse aqui, a placa da partida. Beleza?